Olá, amigos que acompanham a TV Princesa Vale News, Jordani Mar, quem vos fala. Gente, hoje estamos aqui na presença da então pré-candidata à prefeita de Limoeiro Norte, Rita Peixoto. Rita Peixoto, que já vem trabalhando na política de Limoeiro há alguns anos, na área profissional. Minha querida Rita já foi professora no ensino médio, já foi professora da UES e trabalhou na diretoria do Banco do Nordeste aqui em nossa cidade, Limoeiro do Norte. E foi uma das diretoras a nível do Nordeste, de todos os bancos do Nordeste. Então, ela já tem um trabalho pregresso, tanto na vida administrativa e na política. A Rita Peixoto, ela foi pré-candidata a vereadora aqui no Limoeiro, onde logrou êxito. Foi a vereadora mais votada, então, na época. E em 88, ela foi candidata a prefeita na nossa cidade, onde veio a perder para o então vice-prefeito do Meio do Norte, João de Mada Silva. Rita, quero aqui agradecer pelo espaço, pela sua disponibilidade, por essa abertura à TV. Eu quero dizer que é pelos meios de imprensa onde nós conseguimos almejar uma democracia mais viva, mais oxigenada. Dito isto, Rita, a primeira pergunta que eu quero lhe fazer é sobre a política de Meio em si. Na sua visão, qual a análise que você faz da atual conjuntura política de Limoeiro do Norte? Bem, eu quero primeiro dar boa tarde, né? Estar aqui com o Jordano, esses garotos que são dessa geração, vou te chamar de Y, Z, que atuam muito bem pela internet. Quero parabenizar, Muito né? obrigado. De levar milhares de ouvintes, de internautas, né? A voz da nossa TV Princesa Vale News. Gosto muito desse nome. Então, claro que eu não podia me omitir. Eu aceitei o convite, estou aqui para a gente conversar. Agora, uma conjuntura política municipal, a gente não consegue ver só o município. A gente sabe que o município está dentro de um contexto regional. E essa região do Vale do Jaguaribe carece muito, muito de ações políticas para que a gente tenha um polo de desenvolvimento da nossa região. Então, quando eu examino desde 88, quando eu fui candidata a prefeita, né, você até já mencionou, né, perdi para João do Mar. Não, eu não perdi, não, o povo que perdeu. Estou brincando, não, brincadeira. Mas só para descontrair. Mas naquela época era muito difícil, né, ganhar. E até tive certo. Havia um preconceito contra a mulher, né? Nenhuma mulher tinha sido prefeita em Limoeiro ainda. Eu ouvi as pessoas dizerem assim: eu não vou deixar de votar no gatão daquele para votar na mulher. Até uma mulher dizia isso para mim, né? Eu acho que hoje nós evoluímos. Eu tenho a impressão que eu estou voltando ao cenário político na hora certa. Por quê? Porque naquela época eu não tinha 30 anos ainda. Então eu era como vocês, jovem, idealista, achando que podia mudar o mundo. E eu tinha certeza que eu podia fazer muita coisa por Limoeiro. Tinha duas coisas que eu dizia naquela época: nenhum prefeito vai me convencer que fome e analfabetismo não tem jeito. Se nós temos uma faculdade de filosofia colocando, olha, há mais de 50 anos a Pafidan, colocando todos os anos professores oferecendo ao mercado pedagogos, como é que Limoeiro não aproveitava esses pedagogos para fazer um baita de um trabalho de alfabetização? E olha que eu encontrei na Cidade Alta, naquela época já, eu ainda encontrei jovens fora da faixa de idade, assim, da escola, que não sabiam ler e escrever, ou pelo menos eram analfabetos funcionais. Então isso doía muito em mim. Foi uma das coisas que me mandou para a política naquela época, como jovem, foram essas duas: analfabetismo e a fome, porque a fome era gritante naquela época em nossa cidade e no vale todo. Nós não tínhamos os projetos irrigados, né? Muita coisa evoluiu. Bem, e hoje? O que é que eu volto ao cenário hoje depois de tantos anos, né? Quer dizer, mas eu nunca me afastei da política, essa é a questão. Eu não volto sem a experiência de uma vivência e de uma vida toda na minha cidade. Então, nasci e me criei aí. Quando as pessoas falavam, ah, eu quero conhecer o país tal, eu quero ir para tal lugar, eu dizia, pois eu acho muito bom é ficar na minha cidade mesmo, Eu né? tenho esse mesmo Estudei, sentimento. me formei. Um sentimento assim de pertencimento, porque na cidade grande você só é um número. Na sua cidade você é você. As pessoas passam, você passa na rua, sou Rita, e ai, que há? Então eu gosto dessa vida. Então, Limoeiro cresceu, minhas ideias também foram evoluindo,
E se a fome foi debelada, né? Nós vimos que a fome foi diminuindo, foi reduzindo, por conta até de governos mais voltados para o social, como é o caso dos governos Lula e Dilma, no PT. Então, a gente agora tem outros sonhos para a nossa cidade. E estou bem madura para poder entrar agora dizendo assim: se lá na minha juventude eu sonhei, agora é hora de realizar. Por isso, me lancei como pré-candidata. Agora, você pediu para eu analisar a política. Para analisar o processo político em Limoeiro, ele é um processo que eu ainda acho viciado. Muito. Na minha época, era preciso ter dinheiro para ganhar uma eleição. E ter dinheiro significava ter gente apoiando para poder vencer a eleição. Dilma tinha bastante apoio, eu fui pré-candidata, sim, chamando a juventude, estudante, eu tinha 615 alunos, os alunos estavam ali querendo, o pessoal da zona rural que estava muito abandonado. Então, eu fiz um trabalho que as pessoas se envolveram. Se envolveram tanto que eu fiquei em segundo lugar. Eram cinco candidatos. Eu só perdi para o Dilmar. Né? E aí, Dilmar foi prefeito várias vezes. Eu acho que a gente tem, eu analiso, que está na hora da gente quebrar o ciclo de 40 anos, que vem sempre os mesmos governando. Eu já participei dos grupos, já. Como partido, não. Mas apoiando. Apoiando os candidatos todinhos que se apresentaram depois de mim. Como eu perdi a eleição, eu me recolhi. Passei 8 anos observando o prefeito que tinha sido eleito. Eu havia construído, junto com meu marido, duas creches. Levamos 17 anos isso aí, mas quando eu entreguei as creches para a prefeitura, porque os recursos via, fui, eu fui avisada que os recursos vinham para a prefeitura, né? Não viria para a gente sustentar as creches, teria equipação social. Aí eu fui lá e entreguei. Só que as creches não funcionaram mais. Então, eu acho assim, que a minha volta, a meu retorno assim, à política, já que eu nunca saí da minha cidade, ela é importante para mostrar às pessoas que ainda precisa ser feito muita coisa. Eu não critico as administrações, porque eles vão priorizando o que eles querem fazer. Não tem dinheiro para tudo. Os recursos são escassos. Então, elege-se prioridades. Agora, as minhas prioridades, como pré-candidata, que eu posso dizer, se for prefeita de Limoeiro, são outras. Então, eu analiso que há ainda um sistema muito viciado. Romper com essa bolha não é Muito fácil. difícil. Mas aí eu acredito numa coisa: quem elege não são os cabos eleitorais, né? Tem que se acabar isso. Não é um grupo ali de pessoas que têm um pensamento. Quem elege é o povo. Tem gente que só tem um título. Ele diz: Ana Rita, eu só tenho meu título na minha mão. Eu não tenho nada, eu nunca recebi benefício nenhum. De nenhum, por quê? Porque as administrações patronais, elas segregam. Uma administração que não pensa na maioria, ela acaba segregando a sociedade. E nessa segregação, fica tanta gente, viu, fora do processo. O maior empregador é a prefeitura. Nós não temos uma indústria com um chão de fábrica, que é o chão de fábrica quem emprega mais gente. O pessoal qualificado são poucas vagas. Então, se a gente não tem um chão de fábrica, se a gente não tem uma ação proativa para resolver os graves problemas da cidade, muita gente fica fora do processo. Por isso, eu defendo o orçamento participativo. Rita, você falou numa coisa muito bacana, que é nessa segregação que uma má administração traz para uma população. No seu olhar já de administradora, você tem uma vasta experiência na parte da administração de bancos. Você acha que hoje a administração do meio do norte segrega mais do que inclui a população limoeirense? Ou você acha que nós, enquanto administração pública, que eu me incluo porque, enfim, nós como cidadãos somos fiscalizadores, você acha que a atual administração vem navegando de forma pacífica, vem atuando de forma a incluir a população limoeirense ou segregar? Hoje veio muito as mídias aí um número elevadíssimo de uma autarquia da prefeitura no qual está com nível elevado de empregos. Empregos de cabide, a gente sabe como é que funciona. Você acha que isso não prejudica no pior essa questão da segregação? Ou você acha que isso seria até importante para o município? Não, eu digo que quando o município se desenvolve e tem uma gestão pública eficiente, ela trabalha para gerar empregos fora da prefeitura. Os empregos na prefeitura são importantes, é preciso a máquina funcionar.
Nada contra gerar o emprego dentro da mata administrativa. Agora, algumas aberturas de terceirizar para empresas, né, o serviço, né? Aí você contrata uma cooperativa, uma associação, que é quem vai fazer todo o serviço. Aí aquela cooperativa, aquela associação vai selecionar as pessoas. Aí a gente foge daquela história dos concursos públicos. Porque quando existe um concurso público determinando qual é o número de pessoas que é necessário para botar a máquina para funcionar, aí sim, se você seguir essa linha, aí o administrador está acertando muito mais. Porque ele vai dizer, não, não fui eu que escolhi A ou B. Não foi para favorecer a esse cara que me deu tantos votos, né? Esse cara que gastou dinheiro na minha campanha, que me ajudou a fazer minha campanha. Não, ele bota o concurso público. E aí vai entrar exato agora. Agora, esses concursos precisam ser muito bem feitos. Precisam ser fiscalizados e entregues ao Ministério Público, para poder não haver essa história de apadrinhamento. Então, na hora que ele faz isso e diz, olha, eu só preciso de 1.000 pessoas, só posso empregar 1.000 pessoas. Então, vou fazer o concurso, porque aí eu não estou segregando a sociedade, eu estou dando oportunidades. Fora da prefeitura, tem muito o que se fazer. Eu sonho com um projeto que vai ao encontro assim do turismo, que é um projeto da nossa Beira Rio. É uma coisa que eu era menina e eu morava ali na rua Coronel Baveira e o rio passava ali por trás, né? Depois da rua Coronel Baveira, assim, a rua Beira Rio. Aí eu ficava indignada, eu vereadora, eu andava muito ali na ilha, certo? Porque a ilha tinha um problema seríssimo. Nosso rio tinha muita água ainda, era um rio perene, né? Perenizado pelo Orosz. E aí, o que que acontecia? Os garotos que vinham para aula vinham de canoa, atravessavam o rio para vir de canoa. E eu olhava para aquilo ali e eu dizia, meu Deus, por que que a escola não vai para lá? Aí eu ficava indignada porque eu dizia, eu até dizia no meu discurso antigos, de que a cidade estava de costas para a ilha. Você não pode fazer isso. Por quê? Porque as casas que eram feitas na beira do rio eram feitas com os fundos para o rio. O fundo da casa no rio e a casa de frente para a rua. Aí o que que aconteceu? A ilha ficou isolada. Aí nós trabalhamos para fazer escola na ilha, né? Nessa época a gente conseguiu com o Ilcinho, não sei se vocês chegaram a conhecer, era da família Remígio. Ele cedeu um terreno e a gente fez com que o prefeito construísse lá uma escola. Porque eu disse assim, nós vamos fazer. Mas quando o prefeito, que era o Careca na época, soube que a gente estava trabalhando isso, imediatamente ele disse, não, sou eu que vou fazer. Aí mandou fazer a escola. Coisa Quer boa. dizer, mas a gente hoje que não tem essas águas no rio, mas eu ainda acho que tem muita coisa a fazer. A Beira Rio seria um projeto que empregaria, que daria muita oportunidade de trabalho e renda. Que às vezes não existe um emprego, mas se tem trabalho, tem renda. Então, oportunidade de trabalho. Uma Beira Rio, tipo uma beira-mar, né? Vamos Tô supor. entendendo. Em menores proporções, né, de grandiosidade, porque o mar é grandioso, aí a gente faria com que ali a gente tivesse o nosso artesanato que viesse lá da zona rural, Com os certeza. produtos da zona rural para colocar lá. Aí as pessoas iam ter as barracas, ia ter um espaço para os atletas, que eu digo, é o pessoal que gosta de caminhar, né? A gente ia ter uma movimentação tão interessante e atrair turistas para o nosso calçadão. E na hora que a gente prepara a cidade para o turismo, e eu acho que até está sendo trabalhado isso em nível regional, né? O nosso amigo Roberto, eu acho que na hora que a gente prepara a cidade para o turismo, o que que acontece? Quem vem para a cidade deixa o dinheiro dele na Com cidade. E a certeza, cidade vai vai crescendo. crescendo. Então, o turismo emprega tanto, emprega 54 atividades do comércio e de serviços. Então, eu sonho fazer esse projeto. Aí vocês dizem, mas cadê o dinheiro? Eu digo que o dinheiro tem. Tem. Tem dinheiro. Não está tirando agora, o governo federal não está tirando aí 25 bilhões do SUS? Pelo amor de Deus. Está tirando dinheiro do sistema de Faltando. saúde. Então, tudo é questão de prioridade. Aí nós não vamos tirar dinheiro de saúde nem de educação, lógico, nós não conjugamos com É a isso. base, né? Mas nós temos, sabe o que é? Emendas parlamentares. Eu fui observadora de todas as administrações de Limoeiro. Fiquei na observação, já que eu não fui eleita, eu tinha que ficar na observação. Tem que cumprir E esse se eu papel, né? dizia, cumprir esse papel, eu dizia, se é a minha cidadania,
né, não mais candidata, mas o Laurinho foi candidato, ele colocou as questões, foi candidato de novo, e essa é a minha quarta vez. Eu acho que é o número da sorte. Coisa boa. Porque o Lula só se elegeu na quarta vez. Se empenhou, né? Ai, ai, tô brincando. Pois é, eu tô falando muito. Se você quiser perguntar, pode Não, perguntar. Mas eu sonho fica à com muitas vontade. coisas. Por exemplo, eu falei outro dia, um internauta me perguntou, porque eu tô recebendo muitas perguntas no meu Facebook, né? E isso é muito bom, porque aí eu tenho a oportunidade de responder às pessoas. Nem todo mundo escuta, como agora, né? Você tá botando aí pro mundo a minha voz, mas as pessoas perguntam. E me perguntaram sobre a questão da geração de emprego, porque no pós-pandemia, a maior preocupação que vai ter, a dor de cabeça de um administrador, de gestor público, vai ser exatamente o problema da pandemia, que deixou muitas, muitas marcas, né, no desemprego. Inclusive, Rita, Fábricas, os grandes desempregaram, né? você tocou num assunto muito bacana, que é a questão do empreendedorismo na parte turística. E eu quero aqui deixar meu abraço para o Roberto Orlando, que a senhora também citou, que é um cara que vem fomentando essa área, é um cara que estudou o nosso município e viu na prática, porque ele é um empresário também, não é bobo como diz o outro. Ele estudou aqui o município e viu que Limoeiro, eu já tive até a oportunidade, a grandiosidade de conversar com ele. Limoeiro tem uma capacidade enorme na parte do turismo, esse turismo que traz dinheiro para o município, que traz emprego e renda. E na prática, das emendas, Rita, como é que a senhora poderia fazer nessa criação de emprego e renda envolvendo turismo? A senhora já disse do calçadão do Beira-Rio. O que poderia mais ser feito, visto uma parceria privada, aqui, pegando aqui o exemplo do Roberto, que vem investindo maciçamente aqui? Você teria mais alguma ideia para trazer para o município nessa questão do turismo, do emprego e renda? Pois é, eu até já falei, respondi para um internauta, como eu estava dizendo, a pessoa que foi para o meu Facebook, né, perguntou, e eu falei rapidamente para ele, eu posso agora expandir um pouco mais. Pode ficar à É vontade. que nós temos também, nós temos aí os perímetros irrigados, nós temos o tabuleiro de russas, que ainda emprega, e temos a Chapada do Apodi. A gente sabe que ali tem empregos sazonais. O melão e a melancia, por exemplo, que é produzido lá, sai emprega na sazonalidade, na hora da E é um colheita, né, trabalho que emprega principalmente. todas as áreas, todas as modalidades de nível escolar, né, Rita? Pois é, pega, não precisa assim você estar totalmente Isso. qualificado para o trabalho, né? Aí tem as fruticultura de, por exemplo, a banana, né? Nós chamamos a baneza e a fruta-cor. A baneza, a fruta-cor, a banana, ela não é sazonal, ela dá o ano todo. Né? Tem o ano todo. Então, esse tipo de fruticultura emprega permanentemente. Então, a gente precisa fazer com que a água e a produção e os meios de produção se expandam nesses dois grandes perímetros irrigados, que foi durante muito tempo gerador de muitos empregos. A Del Monte gerava 10 mil empregos em cima da Com serra. certeza. Né? Nós temos áreas até de expansão, porque aquela terra ali é adubo, é uma terra excelente, né? Nós temos a várzea fazendo os grãos e temos lá em cima também com a produção de milho, de Um leite. potencial muito grande, É como um ele tem. potencial muito grande. Então, eu acho que a gestão pública, primeiro, não pode ficar de costas para esses dois projetos. Temos que fazer algo para que não falte água, para que não falte o apoio, para que não falte o crédito. Aí sim, temos que dar crédito ao produtor, temos que renegociar as dívidas de quem não conseguiu pagar por conta das estiagens, né? Por conta da falta d'água, teve que racionalizar a água lá em cima da serra. Então, para esse pessoal que tem as dívidas rurais e que não conseguiram pagar, nós já estamos trabalhando para, se caso eu vier a ser eleita, né, a gente já ter aí uma corrente de parlamentares para a gente aprovar medidas para a gente poder fazer a renegociação das dívidas em outros moldes. Não é a renegociação que todo ano você vai ter que Sei. ter safra para poder pagar. Não, é dar uma carência. Prorrogar o mais que puder, tirar toda a carga de encargos, juros, correção monetária, tira tudo. Vai devolver somente o capital. Por que que o país não pode fazer isso? Claro que É pode, viável, Rita, porque isso para os bancos, para as empresas? É viável? é viável sim. Nós temos o Banco do Nordeste que tem um fundo constitucional. Ele tem que aplicar na produção, não é só na rural, na produção. Então tem um fundo que é fruto do nosso IPI e do nosso imposto de renda.
1,8%. Foi uma coisa que os nordestinos, os parlamentares nordestinos e o Banco do Nordeste conseguiu colocar. O banco disse, para que esse banco cumpra a missão dele, e eu era funcionária desse banco, né? Eu já estava no banco quando foi criado o Fundo Constitucional. Então, o banco disse para o governo, na época, é preciso ter um fundo específico para o Nordeste, porque o nosso atraso em relação às outras regiões, ao Sul e Sudeste, era muito grande. A gente precisava investir. Então, foi feito isso, né? Então, a gente tem o Fundo Constitucional do Nordeste. É um fundo que só pode ser aplicado no Nordeste. Então, se Limoeiro está dentro desse cenário e dentro de uma região rica, como é a região do Vale do Jaguaribe, a gente tem que aproveitar. Agora, você vai dizer assim, isso é só conversa? Não, é porque tem que se estabelecer o diálogo. Eu acho que falta nas administrações é dialogar com quem sabe. Por exemplo, um administrador que quer implementar o turismo e tem aqui um empresário que está querendo trabalhar a cadeia do turismo, chama esse cara para conversar. Se tem um cara que está querendo trabalhar agropecuária, chama esse empresário agropecuário para conversar. E aí, o tão sonhado polo industrial também emprega. Foi isso que a pessoa me perguntou, assim, como gerar emprego? E eu falei do polo. O polo industrial já existe o terreno, ali na BR-116. Já foi tudo isso, já foi desapropriado. Mas o polo industrial de Limoeiro não veio. Por que que não veio? E de Jaguaribe está lá. Porque Negociações. um polo industrial, ele é interessante porque entram ali pequenas indústrias, né? São pequenas indústrias. Então, aquele cara que tem o sonho de ter sua própria industriazinha, seja de manufaturar, seja como é que se diz, produtos agrícolas, né? Uma pequena agroindústria. Então, a gente teria ali um polo onde a gente ia gerar também muito emprego. Agora, as coisas acontecem e ficam paralisadas, né? Desapropriou o terreno, vamos logo. Na hora que desapropria, como quando desapropriou o terreno do Hospital Regional, que o Laurinho se envolveu diretamente nessa desapropriação, Lembro, lembro. ele, pois é, imediatamente se cuidou de implantar o projeto, né? O projeto começou, né? Terminou agora, acho que ainda tem coisas lá para concluir, Planejamento, né, Rita? mas é Você uma. fez um planejamento. Não adianta desapropriar e não ter o planejamento de continuidade, né? Eu fazia uma crítica, por isso que eu me candidatei, porque eu fazia uma crítica severa. Eu acho assim, se eu critico a administração, eu tenho que botar meu nome. Porque eu estou dizendo que eu sei fazer. Criticar por criticar, Então, qualquer eu um faz. vou botar meu nome. Por isso que eu digo aos jovens, entrem na política. Eu pretendo deixar um legado para as novas gerações, Coisa certo? boa. Quer dizer, se de repente a gente fizer uma coisa diferente do Limoeiro, como eu sonho, aí os jovens vão dizer, poxa, é possível. Eu vou realizar também o meu sonho, não é? Então você puxa o sonho das pessoas quando você se dispõe a realizar aquilo que você tanto critica, mas que se esconde, não bota seu nome, tem que botar. Então eu dizia muito que eu precisava colocar meu nome agora, agora na maturidade, porque agora eu vou saber fazer muito melhor Rita, do que quando eu era jovem. não tenho dúvidas. Rita, a gente se prende muito ao assunto, a gente sente isso, e até conversando com amigos que são políticos e alguns são pré-candidatos, a gente bate muito na tecla, e a população absorveu isso, e nessa pequena visibilidade a gente encara como um certo erro, a gente se prende muito a essa vida de uma grande indústria, de uma grande fábrica para gerar emprego e renda. Só que o que não é passado para a população, e aqui no meio não é diferente, é que mais de 80% dos empregos e rendas que são gerados no Brasil são do pequenos e médios empresários. Então, assim, Com certeza. você, enquanto pré-candidato, qual seria seu projeto para esse público? Visto que é um dado, já isso é fato, isso é real, não adianta a gente bater ou não, é um fato. Mais de 80% dos empregos e rendas gerados por empresas são pequenos e médios. Qual seu projeto? Se é uma PPP, uma parceria público-privada, qual a sua visão para essa turma que, no nosso entender, aqui no Brasil não é diferente, é muito desassistida pela gestão pública? Pronto, a prefeitura, ela tem um poder de tomar muitas decisões interessantes. Uma delas é essa, né? Eu defendo que a gente tem que pegar as pessoas que têm um projeto, foi como nós fizemos do Banco Nordeste. Deixa eu contar uma experiência que vai lhe responder direitinho. Pronto. Quando eu assumi a gerência de Limoeiro do Norte, do BNB Limoeiro, o ativo, quando eu me deparei com o ativo da agência, né?
São milhões e milhões de empregados, o ativo é todos os bens que a gente, tudo que a gente empregou, tudo que a gente emprestou, tudo que a gente emprestou. Então, eu peguei o ativo do banco, da agência e fiz um cálculo, certo? Havia 85% era empregado na agricultura e pecuária. Somente 15% pegava as outras áreas que também poderiam gerar emprego. A agricultura emprega? Emprega. Emprega muito, não é? Emprega muito, principalmente, mesmo ela sendo tecnificada, mas se for grandes projetos, tudo que é grande, é uma grande indústria, como você falou, emprega muito. Uma grande empresa em cima da serra emprega muito. Mas eu me preocupava era com as pessoas que não vão ser atendidas nesse espectro aí dos grandes, não é? Então eu pensei, se os jovens estão estudando, estão se qualificando, né? Aí veio o Centec para Limoeiro, esses meninos devem desenvolver os seus projetos, né? Ou na área de música que agora tem, ou na área de alimentos, né? Na área de eletromecânica, você que tem a sua pequena oficina. Inclusive, Rita, só Então eu fazendo um via. adendo bem ligeirinho, pequeno e rápido, o IEF tem um projeto muito bacana que chama os projetos incubadores, que ela prepara o aluno para trabalhar, viver o empreendedorismo e está totalmente desassistido. Continue, desculpa. Certeza. Bem, então, lá no banco, quando eu vi isso, eu digo, não, eu preciso emprestar outras áreas. Até porque essa agência não vai se sustentar. Porque vem o problema da seca, vem o problema das irregularidades das nossas chuvas, né? O produtor desassistido, né? Tecnicamente. E aí ele tem perdas. É de muito risco a agricultura pequena, né? É de um altíssimo Com risco. certeza. Porque ele não tem acesso à tecnificação que tem os grandes. Então, eu me preocupei porque eram muitos pequenos produtores já perdendo safra e a gente ficando com um monte de endividados, né? Então eu disse, então eu tenho que emprestar outras áreas. Eu resolvi fazer reuniões com as micro e pequenas empresas. Eu peguei na fazenda a relação das micro e pequenas empresas de Limoeiro e chamei e fiz café da manhã com eles lá dentro da agência. Então lá eu pude expor para eles quanto que a gente tinha de dinheiro bom, dinheiro barato do FNDE para emprestar para Coisa eles, boa. né? Não era subsidiado, mas era com taxa de juros muito pequena, taxa de juros de 5% ao Coisa ano, boa. né? Quando a inflação estava muito acima. Então, eu mostrei isso para eles. Aí a gente começou a ter demandas. Na hora que eu mostrei, tivemos demandas. É a história do diálogo. É a história de se aproximar. Então, aí emprestei escola em Tabuleiro do Norte. E a primeira coisa que a gente conseguiu emprestar em Limoeiro, na assinatura, quando eu assumi a gerência, no dia que eu assumi, foi a fábrica lá de Tabuleiro, a fábrica de molas, certo? Aquela fábrica de molas Conheço, do Polo Metal Mecânico. conheço. Pronto, então, é do nosso amigo. Eita, não lembro agora o nome dele, mas foi a Tabuleiro Aço, Sei, certo? essa mesmo. Então, a Tabuleiro Aço, ela se expandiu, foi a primeira que nós emprestamos, né? De fábricas. Mas aí eu comecei a olhar para os pequenos microempresários do comércio, né? E a gente foi para a gente. A padaria, financiamos padaria em Limoeiro, financiamos escola em Tabuleiro, financiamos equipamentos de hemodiálise para Russas. Então, a agência atendia 10 municípios e eu comecei a botar na minha cabeça que a gente ia ter que entrar em outras áreas de crédito, não é? Então, se um músico chegava e dizia que precisava comprar um micro-ônibus para carregar os seus equipamentos de som, a gente financiou. Então, nós financiamos coisas assim inusitadas. Tanto é que depois, na avaliação da agência, nós ficamos bem classificados e o presidente da época, Roberto Smith, chamou todos os gerentes em reunião de todas as agências e disse: olha, siga o exemplo de Limoeiro. A Rita conseguiu diversificar, fazer o dinheiro chegar a mais gente, não só numa atividade, mas em inúmeras atividades. Então, a minha lógica é essa: se eu consigo atingir mais atividades, tanto pulveriza o risco para o banco, como é bom para quem tem um projeto de vida e não tem o dinheiro para poder colocar. Ah, salão de beleza também, né? Tudo, nós abrimos para tudo que fosse importante para o empreendedor. É ver a pessoa como empreendedor. Isso aí. Diante dessa crise, Rita, que pós-pandemia veio para aumentar ainda a desigualdade, né? Pós-pandemia, alguns dados foram divulgados em todo o mundo, onde os ricos, os milionários, ficaram cada vez mais ricos e os pobres cada vez mais pobres.
Essa balela dizer que o coronavírus, o Covid, não tem classe social é a maior ilusão possível. A gente sabe que tem classe e está morrendo somente quem não tem dinheiro, que não tem acesso à saúde. Hoje, durante essa turbulência que a gente vai passar pós-pandemia, você acha que isso é viável trazer? Tem recursos para isso do banco, no próprio Banco do Nordeste, para fornecer essas cartas de crédito, essa credibilidade para o pequeno e o médio? Sim. Já foi até anunciado, não é, que nós estamos aí com os recursos do FNE. O FNE é o melhor, que é o fundo que eu falei, o fundo constitucional. É o melhor porque ele tem juros baratos, né? E tem um apoio aí para as micro e pequenas empresas, inclusive para capital de giro. Porque o que aconteceu com a microempresa na pandemia foi que ela ficou sem o capital de giro. Ela teve que gastar todas as suas reservas para pagar a folha de pagamento quando ela não quis desempregar. E não conseguindo pagar, o que é que ela fez? Fechou as portas, desempregou. Taxa de mortalidade das vidas humanas é alarmante, mas é também alarmante a taxa de mortalidade das pequenas e médias empresas. Então, a gente lamenta profundamente que nós estejamos passando por isso. Foram muitas vidas ceifadas e, como você fala, a morte, a Covid levou muitas vidas da periferia, né? Levou muitas vidas de quem já não tinha vida, né? De quem já não tinha uma vida digna, né? Que não tinha uma casa para morar, que vivia de aluguel, ou uma casinha onde abrigava 8, 10 pessoas. Como é que se isola numa casa de 2 vãos, 3 vãos? 8, 10 pessoas. Cadê o isolamento? Como que podia ser feito esse isolamento? E tem mais, sem dinheiro para comer, sem dinheiro para comprar comida. Então isso foi drástico. Eu fiquei muito triste quando eu vi ali a feira de Limoeiro desativada. Não que as pessoas fossem para a rua, que eu acho que não Mas que pode, em seja feito Limoeiro um eu acho que também protocolo para um isso. protocolo, afastar e fazer dentro de uma organização e botando lá fiscalização, não é? Mas da hora que tirou o pipoqueiro, que tirou a barraca, que tirou o que vendia o sorvete, que eles não tiveram mais como fazer Fazer isso, sua renda para aí dentro de casa, né? causou muito problema. E aí, quando ele adoece, se ele não está se alimentando, é mais difícil de resistir, né, a um vírus desse, um vírus tão letal. Rita, agora Então, eu lamento, acho que dá para se fazer um trabalho no trazendo a pós-pandemia. população aqui para interagir, só para passar aqui, a Gelma Freitas Peixoto mandou um parabéns aqui. O Nonato também mandou uma boa tarde para a gente. A Elaine da Sena, Rita, diz que a senhora é a melhor candidata do meio do Norte. E a Doroteia Torres diz que Candidato. gostou muito das suas colocações. E teve um comentário aqui que eu achei muito bacana e vou repassar para você a pergunta de uma página aqui, Peste de Jaguaribe. Rita Peixoto, como fazer uma gestão mais participativa? Você falou em orçamento participativo, porém, como efetivamente, no dia a dia, as pessoas, os cidadãos, claro, irão participar de sua gestão? Bem, nós iniciamos na pré-campanha. Como é que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo reuniões, não são lives. A gente convida as pessoas para uma reunião comigo e eu vou ouvir as propostas daquele segmento. Então, eu me posiciono ouvindo. E nós fizemos, primeiro, com as mulheres, porque ainda precisa uma política pública para as mulheres em Limoeiro. Muito. O que existe é muito pouco, é muito pouco. Existe mais É um eventos, déficit né? muito grande. Eu até brinco de que evento. Evento, o nome já está dizendo, é vento, passa, né? Mas... é vento. Então eu digo, é preciso. Aí fizemos com as mulheres. Ouvimos, temos uma ata registrada, tudo que elas falaram, de que é necessário. Eu sonho para as mulheres com a Casa da Mulher Brasileira. Foi a Dilma que instituiu isso, né, no Brasil, mas poucas cidades no Brasil têm a Casa da Mulher Brasileira. Ou seja, não houve uma luta por isso. Eu vejo gente lutando por obras e obras e mais obras. Tudo bem, nada contra calçamento, sei o quê. Mas a Casa da Mulher Brasileira é um espaço garantido pelo governo federal. É obrigado, é uma lei. Então vem, constrói, ali vai ter todo o aparato. Assistência psicológica, assistência médica, assistência social, assistência jurídica por conta da violência, aí tem a Lei Maria da Penha, né? Então, a Casa da Mulher Brasileira é um negócio fantástico. Em Fortaleza tem.
O Ceará conseguiu, aí no governo do Camilo, né, um governador muito bom, Muito atuante. trouxe para Fortaleza, vai funcionando. Bem, mas aí eu quero para Limoeiro, as mulheres. Aí nós fomos para outro segmento, qual foi? Juventude. Eu Juventude. preciso que os jovens digam o que que está faltando para É um eles. déficit muito grande. Olha, nós conseguimos reunir 82 jovens nessa sala, Coisa boa. né? Essa sala online, né? E aí eles disseram muitas coisas. Não vou poder falar tudo que eles disseram, mas tem também o registro da sala. Eles carecem de tudo. Eles olham, nós não temos o incentivo para o esporte, nós não temos incentivo para o lazer, nós não temos incentivo para as nossas vocações. Eu quero ser músico, eu quero ser artesão, eu quero ser isso, eu quero ser aquilo. Nós não temos um projeto público para ocupar a juventude e tirar a juventude só de barzinhos. Os bares são ótimos, mas se você fica só com aquilo ali, você não gera oportunidades, fica difícil de você atender aos anseios da juventude, né? Então eles falaram muito, aí tudo. Pronto. Aí depois nós reunimos quem? A comunidade, o grupo LGBT. Sei. Por quê? Porque nós defendemos que a gente não pode também segregar nessa questão, né, da diversidade de E aqui gênero. em Limoeiro é muito Então nós desassistida. O público LGBTQI+ é de muito mundo. desassistido aqui em Limoeiro. Eles fizeram queixas terríveis. Então, como eu sou humanista por natureza, embora seja matemática, Somos. gosto das ciências exatas, mas eu gosto de olhar para as pessoas. Então, se o governo olha para as pessoas, ele tem que olhar para o grupo LGBT, Com né? certeza. E dá a eles uma assistência que nunca foi dada, né? Eles precisam fazer a inclusão deles, né? Trabalhar com a inclusão. Também tem toda uma ata com os registros. Coisa boa. Depois nós fomos para os desportistas. Uma área muito também Olha, desassistida. teve até desportista ilustre, Coisa né, na boa. nossa reunião. Teve o Iago, Sei, né? conhece O mais. Iago, filho de Claudinho, Filho de que Limoeiro. joga no Fluminense, né? Filho de Ah, eu Limoeiro. quero a torcida do Fluminense comigo, viu? Comigo na pré-candidatura. Ah, com o Fluminense porque o Iago falou muito bem. Ele também disse que é preciso para tirar essa turma da ociosidade, para tirar essa turma só dos computadores, né? Só dos celulares, que só isso é bom? É. É próprio da época? É. Precisa, precisa. Mas é preciso que está havendo uma coisa muito, muito ruim, que é a história da depressão nos jovens, né? Então, o desporto, ele faz com que você oxigene seu corpo, seu cérebro, né? E você não caia numa tristeza, numa depressão, ou uma decepção que você teve, aí você se entrega só à internet, só às coisas que está vendo, não interage com as pessoas, se isola socialmente. Então, o esporte, ele não isola, ele E congrega, né? E os historicamente esportes Limoeiro é coletivos. um, historicamente Limoeiro é uma grande potência, revelador de grandes profissionais, grandes esportistas. A Mazé Gondim, que é presidente da Liga, faz um trabalho gigantesco. Não é? Tá, com a pandemia a coisa esfria um pouco, mas ela trabalha com garotos de 9 anos até os adultos, né? Até 20 anos. Então, nós fizemos essas reuniões todas. Eu estou tentando voltar a pergunta lá do Jorge, Isso, Beto Jaguaribe. Beste, né? Da Aguaribe. participação, acho que eu criei uma página aqui. Tá certo. Da Pois eu participação quero dizer para ele, eu da. falar diretamente para Pronto. ele. Orçamento participativo. Isso, justamente. Né? Então, se você, o orçamento participativo, o que que é? Os recursos que o município tiver para aplicar em investimentos e no custeio, né? Você vai ter que fazer uma divisão da seguinte forma: chama a sociedade por segmento, regionaliza, vamos dizer, porque você tem que ir na zona rural, você tem que ir a todos os lugares, e vai ouvir as pessoas pessoalmente. A equipe da prefeitura tem que se deslocar para as comunidades, para o centro da cidade, os espaços que estiver onde a gente possa reunir as pessoas. E nessas reuniões nós vamos ouvir. Eu estou ouvindo agora na pré-campanha, mas eu não vou conseguir, talvez, ouvir todos os Claro. segmentos. Então a gente vai ter que ouvir todos os segmentos. Quando as pessoas dizem quais são as suas carências, e eu tenho aqui o orçamento na minha mão, aí eu digo onde é que eu vou aplicar. Do mesmo jeito que eu fiz um BNB. Eu tinha o orçamento na minha mão, vamos aplicar no Mesma rural, coisa. mas vamos aplicar também nisso, nisso e nisso. Então aí nascem as verdadeiras prioridades do povo. É o povo que sabe o que que está sofrendo. Às vezes,
um buraco em frente à sua casa, né? Incomoda mais que a inflação. Só um exemplo. Pois é Eles mesmo. só quem sabe o que incomoda eles, né? Ah, nós queremos que construa quadra. Por exemplo, eu fico indignada como é que se aplica dinheiro público, como lá no Bichopá. No Bichopá foi feito um matadouro e nunca se matou nenhum animal lá. E esse matadouro foi feito no Bichopá. Se o Bichopá não tinha a vocação, né, de matar animais para poder mandar para a cidade ou então para o próprio distrito. Então, para que fazer o matadouro? Foi da cabeça do administrador ou foi o povo que pediu o matadouro? Fica a interrogação para mim. Porque se fosse o povo, era para estar funcionando. Plenamente. Deve estar. Com tantos anos, deve estar depredado. Eu não me lembro nem qual foi a administração, eu não quero fazer crítica a ninguém. Eu quero falar bem do que eu penso, da minha cabeça. Então, dizendo para ele, Peste Jaguarino, vamos fazer orçamento participativo. Tem que ouvir os segmentos. Aí se tiram. O processo é longo. Ele passa, por exemplo, um ano da administração, porque quando você assume a prefeitura, você recebe o orçamento pronto, já aprovado, né, para o ano seguinte. Então, a partir do segundo ano, podemos implantar o orçamento participativo, fazendo isso, ouvindo a comunidade, tirando os delegados, representantes de cada segmento, que vão votar, e isso é feito como um projeto mesmo, né? Faz todo o desenvolvimento, vira um projeto, e quando o orçamento for vier da Câmara para a Prefeitura, já aprovado, todo mundo já sabe o que vai acontecer, porque foi priorizado. Aí nós vamos fazer, os delegados vão votar naquelas prioridades. É o que eu almejo para primeiro, até porque o PT, partido que eu estou, né? Partido que eu sou PT, eu já vi várias experiências de orçamento participativo. A primeira começou, ó, há muitos anos atrás, lá com o Tarso Genro, no Rio Grande do Sul. E o povo aplaudiu, porque o povo foi ouvido. É isso, viu? Acho que eu respondi para ele como é que eu pretendo fazer para implantar o orçamento participativo. E quando você chama a sociedade para conversar, eles vêm. Eles vêm. Veja aí o bandeirão. Limoeiro não tinha condição de fazer um bandeirão daquele, não. Aquelas arquibancadas, não, em 90 dias. Foi preciso um envolvimento de muitos para que aquela obra acontecesse. O Laurinho coordenou a planta, era na mesa da minha casa, passou 90 dias daquela planta. Nós pedimos a planta à prefeitura, né? A prefeitura deu a planta e o resto é com o povo. Todo mundo colaborou Coisa boa. para que aquela obra fosse feita. Feita com os pedreiros da terra, feita com os servos. Nós temos em Limoeiro celeiro de todas as profissões. Nós não precisamos nem buscar fora, vamos empregar o nosso povo. Pois Rita, diante do cenário que a gente vive, não só da política municipal, mas a nível nacional, a gente sente a população, e aqui no meio não é diferente, muito desacreditada com a política. E para finalizar, eu quero que você deixe aqui uma mensagem para que a população limoeirense possa sentir o que a possível prefeito Limoeiro tem a oferecer e assim trazer a população novamente para dentro da política, para opinar, para questionar e para assistir diretamente o que os gestores estão fazendo. Eu quero que você deixe essa mensagem diretamente para o povo de Limoeiro do Norte. Ok. Olha, a gente tem que olhar para o exercício da cidadania. Para mim, isso que você falou é que as pessoas de Limoeiro procurem mesmo, se incentivem com a administração que dialoga com o povo, ela procura exercer a sua cidadania. Você passa numa rua e vê um problema, você arrudeia o problema, se você não for mesmo, se você não quiser exercer sua cidadania, você fecha os olhos. Então é abrir os olhos para o que está acontecendo no nosso município. Eu disse assim, estão sendo feitas obras? Estão, né? Os gestores gostam muito de fazer obras, mas eu quero saber que papel tem aquela obra que está sendo edificada, porque ela é verticalizada, né? Segue-se um prédio, segue não sei o quê. Mas aí tem que ver o que que vai funcionar lá. Às vezes, a gente, tá aí, nós temos ginásio coberto. Uma grande obra, né? Mas não funciona como devia funcionar. Ela era para ser ali uma escola de formação para os desportistas. Ali, é como eu digo, acontecem eventos, muitos eventos. O espaço é ocupado. Mas será que é potencializada a ocupação? Então eu quero deixar a seguinte mensagem. O que já existe em Limoeiro, eu,
se for candidato, ainda é só pré, né? Mas com toda vontade muito grande de ser homologada, eu acho que sim, porque na minha pré-candidatura, não sei se você sabe, eu fui eleita por unanimidade, né? Meu nome foi colocado, não teve disputa, né? Foi unânime. E não teve nenhum voto contra. Então, eu espero o seguinte, que a população de Limoeiro venha, né, até a gente, nós vamos chamar, porque nós também pretendemos ir, vai ser uma via de mão dupla. E que observe que as coisas que já existem, nós queremos potencializar. Nada contra os calçamentos que estão sendo feitos, escolas, quadra de esporte, pelo contrário. Nós vamos concluir as obras, porque daqui para a eleição não dá para fazer essas obras que estão aí em andamento, não. Não dá para concluir, não. Eu tenho visto, né? Porque eu já vi a atual gestão mostrando que está fazendo muitas obras. Mas quem vai concluir é o novo gestor, tá? A não ser que ele já saiba de antemão que ele será o novo gestor. Então eu vou ter o prazer de aproveitar tudo que já existe, caso eu venha a ser eleita, e colocar os projetos que ainda não foram feitos em Limoeiro, onde a maioria da população seja incluída na gestão municipal. Não com o emprego, porque o emprego não dá para todo mundo, mas com o emprego na prefeitura, mas com a cidade viva, dinâmica, onde as pessoas não tenham mais tantas carências, tantas necessidades com que eu me deparei naqueles idos de 88. Eu plantei na Francisco Remígio, nos canteiros, ficava indignada uma pessoa ir para o mercado para comprar um pimentão por 20 centavos. Pessoas pobres que não tinham. Então eu resolvi plantar pimentão, tomate, cheiro verde, alface, nos canteiros ali, auxiliado pelo Laurinho e pelas mulheres da minha rua. Chamei o pessoal da rua, fizemos os canteiros, não é? E botamos para funcionar as hortas. Hortas comunitárias. É olhar para os nossos artesãos, olhar para nossa arte, nossa cultura, né? É a cultura de Limoeiro, ela precisa ser fomentada com inclusão. Não é a gente só pegar os poetas, não, vamos pegar todos. Cada um tem dentro de si um legado, uma coisa para deixar para a sua cidade. Então a gente vai fazer isso. O chamamento que eu faço é: olhemos para Limoeiro do Norte com o olhar de um potencial de ser. Vocês chamam de princesa, né? Princesa do Vale, né? Nós chamamos de Isso. princesa. Princesa Princesa Vale News, Valinhos. adorei. E eu digo que a princesa pode ter ficado tanto tempo adormecida. E a gente precisa acordar essa princesa para dizer que ela tem potencial para ser como é que se diz? O centro do nosso polo regional. Não podemos deixar Limoeiro sem conversar com as outras cidades. Porque na medida em que as outras cidades todas se aproximam, né, pelo menos essas cidades que estão mais próximas, Quixeré, Tabuleiro, Morada Nova, Russas, se a gente fizer consórcios municipais, a gente vai resolver graves problemas não só de Limoeiro, mas da região. Então, o meu Regionalizar. apelo é: vamos conversar, vamos dialogar, vamos fazer de Limoeiro uma cidade exemplar, para deixar um legado, tipo assim, ó, eu vou usar, tipo o legado que Lula deixou para o Brasil. Esse legado de inclusão social, eu pretendo que Limoeiro a gente faça isso. Show de bola. Rita, quero agradecer pela sua presença, sua disponibilidade. Gostei muito das suas palavras. Quero dizer que nós da TV Princesa Valenil estaremos sempre de portas abertas para você mostrar seus ideais, todos os seus posicionamentos. E mais uma vez, muito obrigado. Quero aqui agradecer também, deixar um forte abraço Eu também. ao Roberto, que disponibilizou aqui, o Roberto, o do Espaço, Mourão, né? disponibilizou aqui o local para a gente realizar essa entrevista. Então, mais uma vez, estaremos de portas abertas, tá? Princesa Vale Muito News, obrigada. a Muito TV onde obrigada, você Jordana. estiver. Obrigada aos milhares de internautas que nos acompanharam. E obrigada a Roberto, um jovem empreendedor, Show de bola. né? E tem um Tchau, tchau, futuro Rita. pelo. Tchau. Até mais. Obrigado. Obrigada. Obrigada.